É isso, você vai querer o óleo, óleo, é uma geleia. Mas é uma geleia. Uma geleia doce. Mas é temperada com alguma coisa tipo um alho. E aí? Vale a pena, isso tá bem bom, hein? Se eu vender, eu quero comprar. Tem um gosto de maçã. É muito bom. É maçã. Maçã, mostarda e aí óleo. Isso é uma delícia. Aí óleo é óleo, né? Aí óleo. Alho e óleo.